Fala, duelistas! Tudo bem com vocês? Aqui hoje para mais um vídeo, meus amigos, de coleções do card game. Dessa vez, uma coleção de Speed Duel, do GX, né? Eu já trouxe aqui um outro vídeo de unboxing da coleção GX principal. E essa aqui é uma nova coleção intermediária, como eles chamam. Paradoxo Intermediário. E foi enviada por quem, meus amigos? Pela dona Konami. Muito obrigado, a Konami, por confiar no nosso trabalho e nos ajudar a fazer esse lançamento oficial aqui no Brasil. Essa coleção aqui, ela é bem interessante. Ela é inspirada nos paradoxos, né? Tem ali um arco no anime lá, um mini arco, na verdade, alguns episódios ali. Eles têm um duelo em dupla contra o Jaden e o Cyrus. Cartas desse momento e cartas desses personagens estarão presentes nessa coleção aqui. Que ela vem com várias cartas fixas, tá? Toda vez que você adquirir um produto desse, você vai ter as cartas daqui. Porém, existem 12 cartas que variam, né? De caixa pra ter ali uma diversãozinha ali, um fator surpresa pra quando você abre. Além disso, essa coleção também traz um tapete bem legal do Cyrus e do Jaden, né? Pra você simular essas coisas. Eu quero aproveitar pra te convidar pra me seguir lá no Instagram, tá? Eu tô fazendo um sorteio dessa coleção lá. Então é só você me seguir e seguir lá as regrinhas que tem todas lá descritas na fotinha que eu vou estar com essa box lá. Então não perde a oportunidade de ganhar uma caixa dessa incrível aí pra você, de você ganhar ela de graça e tudo mais. Sabe como é que é o bagulho do sorteio, né? Então me segue lá. Vamos abrir essa coleção aqui, então deixa o like aí, se inscreve no canal, compartilha com os amigos e, é claro, clica no sininho. São vídeos diários do universo de Yu-Gi-Oh! Às 10 horas da manhã, todo dia, beleza? Então vamos começar. Beleza, tamo aqui com a caixinha. Ela tem um lacrezinho bem sutil aqui. Olha, também tem um Bastion aqui atrás. Olha, mostrando pra vocês aqui na câmera de perto. Tem algumas informações, vocês podem parar aí. A caixinha é bem bonitinha. Ela é bem legal pra guardar carta também, né? Então vamos ver, vem 100 cartas comuns aqui e mais algumas outras cartas de raridade um pouco maior, né? Crianças, quando vocês forem abrir isso em casa, chamem um adulto. Eu tento ser o adulto da situação. Bora aqui, eu vou abrir junto com vocês e tchan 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 tchan. Olha! Primeira coisa que nós temos aqui é o tapete, né? Vem um tapetezinho aqui do Jaden com o Cyrus. Um tapete gigante, né? Pra você poder fazer um duelo direto de Speed Duo um contra o outro aqui, né? Nossa, bem da hora aqui o tapete. Deixa eu mostrar pra vocês aí do lado daí. Temos o Jaden com um dos heróis elementares ali, que desculpa que eu esqueci o nome. E temos aqui também o Cyrus com um dos seus Roids também. Esse aqui é o Super sei lá o que, perfurante. Aqui vem um pacotinho com as quatro cartas distintas, né? Que cada coleção traz dessa, né? A primeira já temos aqui um spoiler, que é o Perfuroid aqui, que é uma das matérias de fusão pra aquele monstro que tá ali no tapete. Mas vamos fazer o seguinte, vamos ver as cartas fixas primeiro. No finalzinho a gente abre ali e vê o que, que vem de avulso, né? Primeiro aqui vamos começar pelos heróis, né? Temos aqui logo na capa aqui o Aviário, o herói do elemento. Interessante aqui, né? O Aviáriozinho é um monstro clássico que o Jaden utilizou ao longo de todo o anime ali, né? Primeira carta que vem aqui é o Aviário, o herói do elemento. Na sequência nós temos a Burtnatrix, o herói do elemento. Clayman, o herói do elemento. Sparkman, né? Que no anime ele era chamado de Homem Faísca. Gosto mais desse nome, gosto mais desse nome. Temos aqui a Deusa do com o terceiro olho, ok. Caribou Alado, Catapultador Sombrio, interessante. Homem Bolha, Lâmina Afiada. Temos aqui, rapaz, tem as cartas aqui que é muito escura, aí o brilho dá uma zoada aqui na hora de gravar. Temos o Coração Selvagem, temos o Homem de Chamas, olha o elemento, isso aqui é da hora, esse cara é legalzinho, ele entra, pega a polimerização que tá na sequência aqui, né? Temos H, o Coração Ardente, R, o Justiça Honrada. Pô, faltou a letra E, mano, a letra E é que busca, né? Temos o Arranha-Céu 2, ó, que da hora, daorinha. Ó, um herói vive. Carta muito boa essa aqui, hein, cara. Da hora, da hora. Vamos lá. Sabatiel, a Pedra Filosofal. Sinal do Herói. Anel do Herói. Contra-ataque de Herói. Temos aqui o Temporal. Esse é o nome do cara que tava lá na playmatch do Jaden. Temporal, o Herói do Elemento. Temos também aqui o Eletro, o Herói do Elemento. Temos aqui agora o Homem Alado Selvagem. Nossa, será que isso aqui é tudo fusão do Jaden? Tem 200 fusões do Jaden aqui? Marítimo, o Herói do Elemento. Olha o Mestre Nova. Mestre Nova aqui, Herói do Elemento. Ok, agora temos algumas cartas. Será que é algumas cartas do Bastion ou algumas dispersas? Temos aqui o Dragão de Água, a carta clássica do Bastion, né? Olha, o Ryo Zanryu. Hidrogedon, carta clássica do Bastion também. Essas cartinhas aqui, quanto mais cópias ele você tiver, é melhor pra você, tá? Temos aqui o Oxigedon. Temos o Juhak Protopis, Iguana Juhak. Oh, Carbonedon vindo aqui, que daorinha, cartinha boa. Vamos lá, opa, qual o nome desse cara aqui? É um Kaiju, é o Dogoran. Dogoran. Ó, temos o aglomerado Dragão de Água, tipo a versão 2.0 do Dragão de Água original.
Temos o do Eterion aqui, duas cópias do Eterion. Hiryoko! Essa caixinha aqui. Pergaminho do Feitiço, um Oceano Lendário, ligação H2O, que é a caixa pra você trazer o Dragão de Água. Outra ligação, duas? É, são duas ligações. Não, essa aqui é a ligação H2O, essa aqui é a ligação D2O. Fóssil Vivo, que é interessante também. Selo Amaldiçoado de Magia Proibida. Ligação DHO. Temos aqui agora... Ok, isso aqui tudo era do Bastion, né? Agora nós temos umas cartas de um amigo do Jaden, que eu confesso que eu esqueci o nome, mas ele apareceu ali no verso da Playmat, né? É o menino dos Koala, né? Ele também usa uns outros bichinhos. Né? Tá, o mágico Brano Quintério, Deis o Abato, Dragão de Chamas da Geada, Koala Marinho. Temos o Nuvem Ruidosa, Serpente da Tempestade. Quinta Esperança. Nossa, que carta com arte legal, cara. Com os heróis todinhos juntos aqui. Aparelho de Aprendiz Descartável. Temos aqui o Círculo de Encantamentos Piqueiro. Temos Lutador Ufóroide. E por último, temos um Xanã Necroide, o Herói do Elemento. Ok. Então veio basicamente nesse bolinho aqui um monte de carta do Jaden, umas cartas do Bastion e algumas cartas do amigo do Jaden, que eu esqueci o nome, mas até o final desse vídeo eu vou lembrar o nome dele. Ah, e tem skills também. São 12 skills novas pra você utilizar no Speed Duo. Se você não sabe, o Speed Duo, ele é tipo Duel Links. Ou mais ou menos tipo Duel Links, né? Ele utiliza skills também no meio do duelo, né? Mas skills até bem legais, cara. Começamos aqui com as cartas do Cyrus, né? Temos o Cicroide, Giroide, Vaporoide, Perfuroide, Uforoide, Cão de Caça Mecânico, Expressoroide, Ambulanciroide, Submariroide, Furtivoroide, Caminharoide, Resgateroide, Mixeroide, Mudança de Arma, Esmagar com Escudo, Zona de Conexão Veicroide, Tornado, Supercarga, Garagem das Maravilhas, Chamado Emergeroide, Giroide a Vapor, e temos aqui o Super Veicroide Perfuratriz Gigante. Acho que pelo tamanho desse nome é justo eu não lembrar o nome dele todinho. Temos a Ambulância Resgataroide, o Super Veicroide União Furtiva, e olha o Guardião do Portão aqui, a caixinha do Paradox, cara, que da hora ele, hein, cara. Aproveitar e fazer um pedido aqui, Konami, faz a versão retreinada do cara, mané. Mó tempão aqui que a carta se encontra na mesmice, toda a carta velha aí, do auge do Yu-Gi-Oh! Ganhando versão retreinada, faz um Guardião do Portão novo, 2.0, uma nova versão desses monstros aqui, traz uma versão retreinada, igual foi, por exemplo, com o Thunder Dragon, que foi do lixo ao luxo, faz a mesma coisa com o Guardião do Portão, e o Guardião do Portão ia vender demais, hein, cara. Fica meu pedido aqui, fica meu pedido. Vamos lá. Paredes do Labirinto. Ó, podia trazer todas as cartas de Labirinto, o Guardião do Portão junto, retreinadas. Então, pô, esse palhaço aqui, adoraria ter esse palhaço aqui, palhaço grosseiro. Ele, junto com esse outro palhaço aqui, tacaram o terror uma época do Duel Links. E é isso, e é isso. Jirai Guma aqui também vindo. Carne Sal das Sombras. Ó, o Sanga aqui do Trovão. O Kazejin, o Suijin. Imagina uma versão retreinada deles, que eles entram por especial banindo um monstro do elemento deles. Eles têm mais efeito. Podem fazer fusão de contato. De repente pode fazer... Igual no anime, tipo assim, os três se fundem e viram um Guardião do Portão. Mas existem momentos lá que tá só dois fundidos, né? Um terceiro saiu. Poderia ter isso, né? Poderia ter a fusão do raio com a água. O vento com a água. Vento com raio. O vento com a água. E vem inventando. Eu mexi algum, provavelmente. Estátua de Pedra dos Aztecas. Palhaço Ryuki Shin. Cavalo Marinho de Kaiser. Charroco Barbudo. Prodígio do Redemoinho de Vento. Troca de Almas. Galera que acompanha os vídeos aqui do canal sabe que Troca de Almas era um bagulho insano, mano. Aqui no canal teve toda uma história com a Troca de Almas. Queda do Meteoro Angelical. Boneca Tributo. Invocação Dupla. Julgamento de Anubis. Labirinto do Pesadelo. E é isso, né? Acabou. Veio basicamente aqui 5 decks, né? Eu diria que o do outro menininho ali, amigo deles, é o com menos cartas ali, né? Veio só umas cartas pra brincar. Temos aqui uma nova skill aqui. Heróis Unidos, né? Nossa, isso aqui é uma skill pra turbinar a fusão. Você faz fusão descartando cartas sem precisar da polimerização. Bem interessante essa skill aqui. A próxima é do Bastion, a Química em Movimento. Uma skill pra interagir com os dinossauros do Bastion e também com o seu Hidrogedon, né, e tudo mais. Os Roids estão bem. É uma skill que facilita a invocação dos Roids e também ajuda a fazer fusão mais fácil. Além de dar um buffzinho de ataque, faz muita coisa. Olha, uma skill dos Paradoxo aqui, né? Observe Guardião do Portão. Uma skill pra turbinar aqui o Guardião do Portão, facilitando a invocação dele. E também dando efeito pra ele. Ele ganha o efeito das suas contrapartes menores ali, né? O Sangue, o Suijin e tudo mais. Sob Pressão. Uma skill pra interagir com um dos monstros do Bastion aqui. E olha, Sertão Relaxante. Esse cara que ele é... O Chandler é o nome dele. Tá escrito aqui. Eu lembrei de ler. Nossa, que interessante. Você consegue mudar a posição de batalha dos seus monstros Koala e permite que eles também ataquem em modo de defesa. Bem legal. Temos aqui o Mundo do Herói. Se você controlar um herói normal, você pode descartar uma carta dependendo do atributo desse herói que tiver no campo. Você ativa um determinado efeito. Temos aqui Vínculo do Poder, skill do Cyrus, né? Que faz você
você ativar o vínculo do poder, basicamente. Temos que cuidado com os irmãos paradoxos. É, mas isso que pra favorecer o deck dele e também até limitar um pouco o oponente. Temos elementos do trovão, água e vento, mais skill dos paradoxos. É, mas isso que pra você invocar mais fácil o Kazejinho, o Sanga e o Suijin, ou até mesmo colocar diretamente o Guardião do Portão no campo. Próximo skill, acredite no seu humano. Gostei do nome, acredite no seu humano. Bem, é uma skill que faz uma interação entre herói e Roid, né? Se você controla um, você pega o outro. Pode fazer fusão também, que skill doida. Grande Cidade Roid, Pequeno Roid é a última skill que veio e ela basicamente simula o próprio campo dos Roids que tem. Você destrói carta e pega Roid. Tem coisa pra mexer no dano também. Interessante. Gostei dessas skills aqui, cara. Eu gostei muito, na verdade, de ver o Chulley aqui no coisa, né? Ele sendo lembrado. Tem até o verso dele aqui, ó, sorrisão. No Duel Links ele nunca deu as caras, né? Ficou de fora da Duel Links. Mas quem sabe não pode chegar atrasado lá, né? Bem, vamos ver aqui no pacotinho as últimas 4 cartas que vem aqui, as cartas especiais, né? Que são até 12 cartas possíveis, né? Mas cada caixinha dessa vem com 4. A primeira que a gente já tinha visto lá no começo do vídeo é o Perfuroid aqui. Beleza. A próxima carta... Oh, Guardião do Portão, mano. Bonitaço. Nossa, que da hora um Guardião do Portão Secret aqui, cara. Que da hora. A próxima carta é o Lutador Ulforoid. Interessante também. Cartinha clássica também. E a última carta é o Dragão de Água do Bastion também aqui na raridade Secret, né? Mas eu gostei muito de ter tirado o Guardião do Portão, cara. O Guardião do Portão é uma das cartas que pra quem assistiu o anime lá em 2000 e muito tempo atrás, sabe o quanto ele é nostálgico e lembra ali, né? Eu lembro com meus amigos a gente inventava o mapa do labirinto pra poder jogar Yu-Gi-Oh! No mapa do labirinto. Bem, galera, esse é o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado, tá? Não esquece de deixar o like aí embaixo, se inscrever no canal e, é claro, compartilhar com seus amigos. Lembrando, são vídeos diários do universo de Yu-Gi-Oh! Sempre às 10 horas da manhã, né? E não esquece do sorteio dessa caixa lá no meu Instagram. Então me segue, não perde a oportunidade, tá? É só me procurar lá, @RenanSparrow, que não tem erro, beleza? Moleza, moleza, cara. Então não perde a chance de ver uma caixa incrível como essa. Enfim, quero agradecer demais a Clamp ter enviado essa coleção aqui do Speed Duel pra gente, o Paradoxo Intermediário. Gostei demais, como eu falei, né? Vou repetir, tirar o Guardião do Portão Secret foi bem legal. Esse aqui vai direto pra minha coleção. A carta ficou muito bonita, muito linda. E veio umas skills bem legais aqui pra você poder jogar Speed Duel com os seus amigos. Foi bem legal ver que a Konami ainda não esqueceu completamente do Chulley, né? Ainda existe uma chance. E né, quem sabe ele não aparece em outras coisas da franquia de Yu-Gi-Oh! Como o Duel Links e outros jogos aí, o Chulley aparece. Muita gente gosta dele, muita gente gosta dele. É aquele cara que é esquecido? É esquecido, mas não é esquecido. Era isso. Muito obrigado a Konami por ter convidado a gente pra fazer esse lançamento oficial dessa coleção aqui no Brasil. E é isso, meus amigos. Tem 2 vídeos do outro lado lá. Escolhe um deles e clica e continua aqui no canal. É isso, meus amigos. Valeu, tamo sempre junto. E fui!